Primeiro, boa tarde a todos vocês, sejam muito bem-vindos. Boa tarde, Sibeli, Josi, Rita, Lídice, Juliana, Francisca, Nancy, Florescer Arteterapia, Alcione, bem-vindas. Gostaria de pedir, se fosse possível, as meninas que estão com a tela, com o vídeo desligado, se puderem ligar, porque eu adoro ver a carinha de vocês. Mas se não quiser também, está tudo bem. Bem, então, primeiro vou me apresentar para vocês, para vocês conhecerem um pouquinho a meu respeito. Meu nome é Givago Salles, eu sou fotógrafo. Eu tenho um trabalho de fotografia há mais de 14 anos. Eu trabalho com fotografia de casamento e também com fotografia sistêmica, vários tipos de trabalho de fotografia. E nos últimos 5 anos, eu entrei para o mundo terapêutico e comecei a estudar. E nesse processo de, não só de transformação do meu processo terapêutico, comecei a fazer terapias, estudar sobre terapias. Eu, em 2018, decidi que um dia eu ia montar um instituto terapêutico e hoje é o Givananda, vocês estão vendo ali atrás, a minha logo. Então, além de ter um estúdio de fotografia, eu tenho um instituto de terapia que chama Givananda, aqui no Mangabeiras. Estão todas convidadas para vir conhecer. E aqui no Instituto de Terapias, eu trabalho com constelação familiar, que é a minha formação, eu sou terapeuta sistêmico. E além de constelação, aqui também vai ter várias terapias integrativas. Então, aqui tem yoga, vai ter massagens diversas, vai ter reiki, vai ter acupuntura, tem vários tipos de vivências. Então, quando vocês quiserem vir conhecer, é só mandar uma mensagem, vocês são muito bem-vindos. Bem, então eu vou falar sobre autoconhecimento, sobre filosofia sistêmica, né? Na verdade, o seminário inteiro é sobre autoconhecimento e espiritualidade, e eu vou falar um pouquinho, né? Porque em 50 minutos a gente consegue falar só um pouquinho, né? Eu vou falar um pouquinho sobre a filosofia sistêmica e como esse processo entrou na minha vida e como que esse processo auxilia nas nossas relações humanas, né? Então, primeiro, começar sobre autoconhecimento, né? Então, como que começa esse processo na vida de todo mundo? Começou comigo, né? Quando eu percebi que muitas das minhas inquietações, das minhas dores, das minhas buscas, eu não conseguia encontrar resposta para elas, nem conseguia resolver questões que me incomodavam. E isso foi surgindo no meu trabalho de arte, no meu trabalho como pintor, eu sou artista plástico. E essas coisas que me tocavam, que me afetavam, e eu não conseguia resolver, e aí eu falei, gente, como que eu descubro isso? Como que eu olho para isso, né? Porque a gente está sempre olhando para o mundo externo, a gente está sempre olhando para fora para tentar aliviar nossas dores, né? A gente está querendo resolver os nossos problemas com questões que estão fora de nós. E aí a gente quer aliviar com prazeres, alegrias que estão fora da gente. E aí, um dia, procurando uma pintura para fazer, que era do meu trabalho de formação na faculdade, isso há 20 anos atrás, eu me deparei com essa frase no livro de filosofia. Nosce TY, conhece-te a ti mesmo. E aí isso me tocou profundamente. Eu falei, gente, então eu tenho que olhar para mim. E aí isso começou a reverberar em todos os meus quadros, em todas as minhas pinturas. E aí começou o meu processo de autoconhecimento. E há 5 anos atrás, isso eu mergulhei profundamente nisso. Então, esse autoconhecimento é quando a gente para de olhar para buscar as respostas para as nossas coisas fora. E começa a perceber que a gente tem que olhar para dentro.
e olhar para dentro para entender o porquê dos nossos comportamentos, o porquê que a gente sente o que a gente sente, porquê que a gente se comporta como a gente se comporta, porquê que a gente tem reações diversas, porquê, como que é o modo da gente viver afeta os nossos relacionamentos, né? Então, esse autoconhecimento, ele é justamente quando você percebe que você tem que buscar dentro. Então, essa frase, ela tá na minha pintura, que tá na minha parede até hoje, ela tá aqui do ladinho. Ela tá tatuada no meu corpo, eu tatuei esse nosso TY em mim. E ela tá na vida, né? Então, conhece-te a ti mesmo é quando a gente começa a procurar dentro da gente as respostas para os nossos comportamentos inconscientes e trazer ele para o nosso entendimento, para a nossa compreensão, para a gente conseguir perceber isso nos nossos sentidos, transformar isso numa decisão de mudança para mudar as nossas posturas diante da realidade. Porque a partir do momento que a gente consegue perceber e sentir, perceber os nossos comportamentos e ver como que a gente pode alterar isso para mudar a nossa própria realidade, a gente começa o caminho das nossas mudanças e transformações. Então, um processo terapêutico, quando você começa a fazer esse processo de autoconhecimento, de busca terapêutica, seja ele pelo caminho que for, seja ele através da religião, seja ele através do yoga, seja através de um psicólogo, de uma terapia, de meditação, de hipnose, independente do caminho que você escolhe, porque todos os caminhos são certos, é um desejo intrínseco de trazer para o consciente essas manifestações inconscientes que impulsionam nossos comportamentos. E aí, quando a gente começa a entender, perceber, sentir, e a partir disso ver esse comportamento, que só entender não adianta nada, depois que a gente entende, compreende, percebe, sente isso, a gente fala: ah, agora eu posso virar a chavinha para mudar. E aí, quando você muda a chavinha através de um sentimento profundo, a vida começa a mudar. Porque aí você traz para sua responsabilidade a decisão de mudar a sua própria vida e para de colocar nos outros a responsabilidade por isso. Então, por isso que chama autoconhecimento. A responsabilidade do conhecimento é sua. E aí você traz para si a responsabilidade não só de se conhecer, mas também de se transformar. Bem-vinda, Shirley, bem-vinda, Celise, chegar agora, Paula, Lu, integralmente. Bem, e o que que isso tem a ver com a filosofia sistêmica, né? Então, como que a filosofia sistêmica está alinhada com isso tudo, né? Com esse processo de autoconhecimento? Então, primeiro, o que que é a filosofia sistêmica? O que que é o trabalho das constelações familiares? Ela trabalha com as relações humanas, né? Ela trabalha com as relações, primeiro na família de origem, de onde surgiu a vida para chegar até a gente. Então, a vida chegou até mim pelos meus pais. Então, a primeira parte que a filosofia sistêmica trata das relações na família de origem. Então, meus pais. Depois ela vai tratar das minhas relações com o mundo profissional e com a minha família atual, né? Que são as relações afetivas e as relações que eu trato no mundo, né? Então, nas relações de amizade, nas relações profissionais, nas relações comerciais, né? Que é a mesma coisa. Então, as constelações familiares, ela trata das relações humanas. Ela trata das relações na família de origem e em todos os outros relacionamentos entre pessoas. E quando a gente vai tratar quando a gente vai receber um cliente,
para tratar dessas relações, a primeira coisa que a gente deixa bem claro para o cliente, quando ele chega e vem pedir ajuda para a gente ajudar esse cliente, para a gente ajudar ele a se transformar, é deixar bem claro que a primeira coisa é ele ter ciência e consciência que o processo de mudança está nele. Então, deixar bem claro que é um processo extremamente autorresponsável, que eu não vou mudar ele, eu não vou ajudar ele nessa transformação. Eu vou ser só um facilitador para ele perceber quais são as posturas que ele tem e que ele teve, que levaram ele a estar no lugar onde ele está. Então, o que a gente faz no processo de tratamento da inteligência sistêmica é mostrar para ele que como ele está na vida hoje depende e dependeu exclusivamente das escolhas que ele fez durante a vida, do modo como ele percebeu os movimentos que aconteceram com ele durante a vida, e aqueles movimentos que aconteceram foi o modo como ele percebeu, reagiu e guardou aquilo para poder se mover durante a vida. Então, às vezes a gente se bloqueia, às vezes a gente cria carapaças para não mostrar nossos sentimentos. Então, a gente reage de várias formas às coisas que acontecem com a gente durante a vida, né? Começando lá na infância, na nossa família de origem, e como isso atua até hoje. Então, uma vez, num processo de constelação, uma das pessoas que estava no grupo falou assim: "Mas é engraçado que tudo termina em pai e mãe." Não, as coisas não terminam em pai e mãe, as coisas começaram no pai e na mãe. Então, todos os nossos processos começaram na nossa família de origem e às vezes eles reverberam em todos os nossos comportamentos hoje. Mas aí cabe a nós olhar para isso, como eu me identifiquei, como eu reagi a essas coisas que aconteceram comigo e como que eu permito que isso ainda continue atuando em mim até hoje. Então, o processo terapêutico da filosofia sistêmica, ela faz isso, ela te faz olhar para isso que te afeta ainda hoje, o que te dói hoje, o que te impede de transformar e seguir a vida com mais leveza hoje, e como você pode olhar para isso e mudar a sua postura hoje, para que a sua vida se torne mais leve hoje. Então, a filosofia sistêmica, ela é uma filosofia que trabalha com autorresponsabilidade. Você se conhece para tomar responsabilidade sobre a sua própria vida e para isso você seguir uma vida com destino mais leve, não só para você, mas para todos os seus descendentes. Então, é isso. É se conhecer, se perceber, olhar para as posturas que você toma hoje diante da vida, em relação a todas as pessoas, quais são as posturas que você tem com as pessoas da sua família de origem, com as pessoas com as quais você se relaciona no seu casamento, no seu namoro, e as pessoas com as quais você se relaciona no trabalho. E aí, quando você muda a sua postura em relação a todas essas pessoas, essas posturas mudam a postura em relação a você, e você muda a vida e o campo magnético. Bem, então para isso eu vou explicar um pouquinho sobre as leis sistêmicas. E eu não estou vendo a carinha de vocês, estou com o vídeo desligado, tirando a Josi, que é a única que eu estou vendo a carinha, e a Florescer e a Alcione. Eu ia pedir para vocês levantarem a mãozinha assim, ó. Quem conhece da filosofia sistêmica? Eu queria saber, ó, quem conhece, quem já ouviu falar de terapia sistêmica, para eu saber quem não sabe nada. Né? Então, se alguém pode levantar a mãozinha aí também, assim, ah, eu sei. E aí, bem, então, para quem não conhece, o básico da filosofia sistêmica, né, as leis básicas, que a gente chama de leis do amor, elas têm a ver com pertencimento, com a ordem e com equilíbrio. Então, são essas três leis que geram os nossos comportamentos e as nossas relações humanas. Então, a primeira delas, que é o pertencimento, ele fala justamente de
Quem pertence? Pertence, quem não pertence? Não pertence, ponto. Simples assim. E o que que isso significa, né? Ou seja, você pertence à sua família de origem e isso não muda, isso não tem como mudar. Então, você nasceu de uma mãe, nasceu de um pai, e isso não tem como ser modificado. Ponto. Né? Você teve a sua vida porque o seu pai namorou com sua mãe e você nasceu. Então, você pertence àquele sistema. Então, esse é o sistema de origem. Então, pertencimento é isso. Você pode ter o pertencimento através de um vínculo de sangue, que é justamente isso. Você nasceu daquele casal, então você tem um vínculo sanguíneo com aquele pai, com aquela mãe. Ou você pode ter o vínculo de pertencimento através de destinos. E aí, o que que é esse vínculo pelo destino? Você pode ter um vínculo através de uma pessoa que salvou a sua vida ou que prejudicou a sua vida. É um vínculo existencial. Ou quando você tem um vínculo de sangue com outra pessoa, numa relação de casal. Vocês criam um vínculo de pertencimento porque vocês se tornam um casal e se relacionam um com o outro. Então, são as formas de você criar vínculo de pertencimento. E aí, quem pertence, pertence, quem não pertence, não pertence. E o que que causa problema nas relações quando você viola uma lei de pertencimento? É quando você exclui alguém que pertence. E o que que é esse excluir alguém que pertence? É quando você, por exemplo, eu pegar um exemplo prático. Eu por muitos anos, eu excluí o meu pai da minha vida. Porque eu não conhecia meu pai, e por não conhecer, eu excluía ele da minha vida e do meu coração. Isso me trouxe problemas durante muitos anos na minha vida. Porque quando a gente exclui as pessoas que pertencem, a gente tende a repetir destinos. Ou nossos descendentes tendem a repetir os destinos para mostrar para a gente para quem a gente tem que olhar. Então, a gente percebe isso nos trabalhos terapêuticos da constelação, porque são processos fenomenológicos, que geralmente as famílias que têm algum tipo de exclusão, ou eu, ou o meu descendente, ou vai trazer um sintoma para me fazer olhar para essa pessoa excluída para trazê-la de volta para o sistema. Então, quando a gente exclui pessoas do nosso sistema, a gente tende a repetir os destinos dessas pessoas. Outra coisa, tá, gente? Nada que eu tô falando aqui é uma verdade que eu tô enfiando em vocês, que vocês têm que acreditar em mim. A gente fala na constelação o seguinte: você não precisa acreditar em nada que eu falo. Olha para a vida e para a realidade e aí você testa. E olha quais são os efeitos que isso acontece na sua vida quando você se porta dessa maneira. Então, quando a gente viola a lei do pertencimento, a tendência é que a gente repita o destino. E eu repeti o destino por muito tempo do meu pai até que eu incluí ele no meu coração. E incluir essa pessoa que está excluída não é necessariamente conviver com ela, não é necessariamente você ter um amor afetivo, é incluir na alma que aquela pessoa pertence. Porque, às vezes, incluir pessoas que estão excluídas, e as pessoas que foram excluídas por você, elas provavelmente fizeram algo que justifica a sua exclusão, a sua decisão de exclusão, a sua percepção daquele momento. Exemplos. Às vezes a gente exclui um pai ou a mãe porque eles são agressivos, porque eles abusaram de você, porque eles eram violentos, ou porque eles não participaram da sua vida, né? Então, como no meu caso, eu excluí meu pai porque eu não conhecia e eu excluí da minha vida. E aí, às vezes, você foi abusada sexualmente pelo seu pai, e aí você exclui ele da sua vida. E aí, mas como assim a gente tem que incluir essas pessoas que nos fizeram tanto mal? Tem.
E como eu disse antes, a inclusão não é convivência. A inclusão é fazer, é perceber que essa pessoa pertence e ela faz parte do seu sistema. E quando a gente inclui isso no coração, a vida da gente muda. A vida da gente se torna mais leve, a vida da gente se torna. O nosso destino se torna mais leve, a gente fica mais em paz. Porque a gente só encontra a paz na plenitude. A plenitude abarca tudo. O que é tudo? Abarca todas as alegrias e todas as tristezas, abarca todas as dualidades. Então a gente fica em paz quando todas as pessoas que estão excluídas são incluídas no nosso coração e na nossa alma. Porque a alma do ser humano, ela ama todos os seres. Então, quando a gente inclui as pessoas que nós excluímos, por qualquer motivo, a nossa alma fica em paz. Bem, esse é o pertencimento. Vocês entenderam? Levanta a mãozinha. Quem entendeu? Não, faz assim com a cabecinha, assim, ó. Ou não, você não entendi nada. Se vocês tiverem alguma dúvida, gente, eu sei que até o que o Antônio ali falou para não perguntar nada, mas se vocês tiverem alguma dúvida, levanta a mãozinha aí, assim, ó, porque aí eu não fico só falando, tá bom? Porque eu sei que vocês entenderam, não entenderam, tá? Você fala assim, põe, manda a frasezinha, que eu não tenho problema, não, eu não me perco, não, tá bom? Eu entro, pego ali e volto aqui, tá bom? Então, se vocês entenderam, eu falo assim, entendi. Se não entendeu, eu falo, não entendi. E aí manda perguntinha, só manda mensagem assim, de vá, fala de novo, tá bom? E Gente, aí? eu só quero fazer uma pergunta, aproveitar então, Vai já que lá. você deu essa abertura. Quando você fala que, nesse sentido da gente incluir, né, os nossos antepassados, e no caso das experiências que às vezes a gente não teve convívio com esses antepassados, e a gente acaba repetindo o que eles fizeram, e às vezes a gente repete sem conhecimento do que eles fizeram, que é mais grave ainda, né? Que vem como uma herança, talvez, né? Dentro do que a gente vai falar, ancestral. Dessa questão de repetição de padrões, né? Tem como a gente abdicar dessas heranças e não querer repetir esse padrão, ter a consciência? Como é que funciona isso dentro da constelação, de uma forma? Porque as pessoas percebem que esse trabalho da constelação é que você vai, claro, trazer do inconsciente, através do campo, a experiência que precisa ser analisada naquele momento. E a partir daquela experiência da constelação, a pessoa sai dali com uma clareza. E como é que ela age a partir dessa clareza? Qual que é o caminho? Então, vamos lá. Então, primeiro eu vou dar uns exemplos. Ele falou sobre, não sei se vocês perceberam, ele falou o seguinte: como que a gente faz, sendo que a gente não teve contato com uma pessoa, e aí a gente tem o mesmo tipo de comportamento daquela pessoa que a gente nem conhece, que a gente nem viu, nem viveu, de um ancestral, sei lá. E aí isso reverbera em mim. E como que é isso? Isso é, nossa senhora, mandou um karma para mim para eu viver, mandou, né? Mandou, eu tô vivendo as dores dele lá, que eu tenho com isso, né? É isso mesmo. Deus falou assim, ó, eu vou usar você para fazer você fazer o seu sistema inteiro olhar para aquela pessoa lá atrás que todo mundo abandonou. Não sei se vocês já viram, se não viram, eu vou dar como para casa para ver um filme lindo que se chama Oh, meu Deus. É o filme do A Vida é uma Festa. Na verdade, é um desenho. A Vida é uma Festa. Que fala de um menininho mexicano que ele adora tocar violão. Ele adora tocar violão. Só que na família dele, música é proibido. Por 6 gerações, música foi proibido na família. Porque o tataravô dele, que era músico, abandonou a tataravó e deixou ela sozinha no mundo. E aí a tataravó teve que criar os filhos sozinha e depois os netos sozinha. Então foi proibido nesta família escutar música, tocar música, pensar em música. E aí o tataraneto vem e faz o quê? Ele tem um desejo, assim, louco, alucinado de tocar violão. E não podia.
mas estava na alma dele tocar violão. E a história do filme toda é a busca desse moleque por esse tataravô, e aí ele vai no mundo dos mortos encontrar esse tataravô, e ele traz esse morto para o sistema da família. E é lindo, porque ele faz com que toda a família olhe de novo para esse avô que estava excluído. E quando ele faz toda a família que odiava a música e odiava esse tataravô olhar para ele com amor e ver que ele não teve tanta responsabilidade nesse desaparecimento, e eles incluem ele de volta, a vida da família inteira se torna mais leve. Bem, então a gente não abdica do destino. A gente incorpora o destino. Então, é tipo assim, ó. Você tá dirigindo. Aí o cara bateu o carro em você. Mas o quê, velho? Bateu. O que eu posso fazer com isso? Resolver. Entende? O problema cai na nossa mão, a gente tem que resolver. Então, a gente é um instrumento de Deus para resolver as nossas questões e tudo que a gente adquiriu com que vieram dos nossos antepassados, seja as características genéticas, sejam as características emocionais, sejam os problemas. Tudo vem de presente. Tudo é presente. Porque é como você olha para isso para você reagir à realidade. Então, você pode reagir à realidade olhando para as coisas que te acontecem como um problema, ou você pode olhar para as coisas que te acontecem na realidade e falar: como isso vai ser bom para minha vida a partir daqui? E o que que eu posso fazer com isso para transformar a minha vida de uma maneira mais leve? Como que eu posso transformar essa situação com o que eu tenho hoje? Respondi? Respondi? É porque às Respondeu, vezes sim. Ah, eu acho que eu... um exemplo que você trouxe, né, do filme, muito legal, né? E fala também dessa questão da cultura espiritual mexicana, né? Que eles têm essa percepção de como os espíritos se mantêm vivos a partir do momento que a família ainda continua, né, conectada à frequência, lembrando dos seus entes, confraternizando e celebrando, né, a morte, que também é vida. Então, muito legal. Obrigado pela resposta. Porque na verdade, a morte é só um processo, é só uma parte da vida, né? Só uma parte. Do mesmo dia que a gente nasce, um dia a gente morre, vai parte. E aí, o bom de você olhar para a morte é você falar assim: um dia eu vou morrer, então deixa eu viver bem hoje, né? Vamos viver com alegria. Bem, então, posso passar de pertencimento, né? A segunda lei da filosofia sistêmica é a ordem. Ou seja, quem veio antes, quem vem depois, e ponto também. Isso não dá para mudar. Ou seja, você veio depois de sua mãe. Não dá para inverter isso. Ok? Então, ordem é quem veio antes. E quem veio antes, a gente faz o quê? Agradece. Com respeito. E honra. Divago, mas mesmo minha mãe, que faz isso, mesmo com meu pai, que é assim, porque tudo que você tem hoje é graças a ele. Então, se você está aí respirando neste momento, às 16h10, é graças a eles. Porque eles te deram uma coisa que você jamais vai conseguir retribuir nesta vida. Sua vida. Então, só por esse presente magnífico, a gente é grato infinitamente a esses serezinhos que usaram da vida deles e se conectaram para que a vida passasse por eles e chegasse até você. Então, eles foram
caminho por onde a vida passou para chegar em você. Sem contar que você é a misturinha da metade da sua mãe com metade do seu pai. Então, quando você fala mal da sua mãe, você fala mal do seu pai, você está falando mal de metade do seu corpinho. Então, só por aí já dá para ver que não é muito bom, né? Porque metade de tu é isso. Então, quando você julga, critica, exige ou fala qualquer coisa em relação aos seus pais, você está fazendo uma autocrítica, um auto-julgamento, porque você é parte deles. E aí, quais são as violações, quais são os problemas quando a gente vai contra a ordem? Você costuma repetir o que você critica. Então, teve uma senhora que veio olhar uma constelação, a relação afetiva dela, né? E ela estava reclamando muito porque o marido era alcoólatra, né? Não sei o que e tal. E aí, na hora que eu fui perguntar sobre a família de origem dela, os pais, e qual é a sua relação com seu pai? Ela falou: não, detestava meu pai era alcoólatra. E aí, Deus foi assim, ó. Já que você fala mal demais do seu pai, já que você critica tanto seu pai, já que você julga tanto seu pai porque ele bebe, eu vou fazer o seguinte: vou te dar um marido que é igual, porque você aprende um pouquinho a respeitar as pessoas. É tipo isso. Então, e não só você tende a repetir os destinos, não repetir os destinos, repetir aquilo que você critica, mas às vezes você paralisa a sua vida para não repetir o que você critica. E aí você acaba não fazendo nada. E aí, como que a gente resolve o problema de estar na ordem? É simples. Volta para o seu lugarzinho, fica quietinho no seu lugar e olha para trás com respeito. Porque tudo que a gente tem, a gente deve a eles. E não é só a eles, meus pais, é a eles, meus pais, meus avós, meus bisavós, meus tataravós, porque eu só estou aqui porque lá atrás, vamos voltando aí, até chegando Adão, lá atrás, todos eles se movimentaram. Se conectaram, construíram coisas, trabalharam, sofreram, viveram tudo que eles tinham para viver para hoje eu estar aqui. E se eu for olhar para a minha vida em relação à vida dos meus pais, é muito mais leve. Muito mais leve. Minha mãe, por exemplo, se eu pegar minha mãe nasceu no interior de Caracóis. Uma cidadezinha desse tamanhozinho, assim, ó. Sabe aquelas cidades que você passa assim, ó, você vai, passa no quebra-mola, aí você vai, olha, vê a igrejinha da cidade, aí você passa assim, no quebra-mola, aí acabou a cidade? É, era desse tamanhozinho. Mamãe nasceu na casa de pau a pique. Não tinha energia, não tinha água. Quando eu era criancinha, eu tomava banho na bica. Mas não tinha energia, a gente tinha que buscar. Como é que fala? Lenha para acender a fogueira, a gente não, né? Minha mãe. Minha mãe, para comprar uma roupinha, ela tinha que andar a pé 8 km de Caracóis até Esmeraldas para comprar um trem e trazer na cabeça. Mas, gente, hoje eu saio daqui de casa, eu vou, entro no Mercado Livre, compro uma roupa, ela chega aqui, eu não preciso nem sair de casa. Olha como a minha vida é muito mais leve. Como hoje. A minha vida é muito melhor, não só porque minha mãe saiu da roça, trabalhou, conquistou um monte de coisa, me deu escola, me deu estudo, me deu oportunidade, me dá tudo. E é só para minha vida ser um tiquinho mais leve, um tiquinho melhor. Para vocês que são pais aí, eu tenho certeza que vocês fazem tudo que vocês fazem. Para os filhos de vocês terem uma vida ainda mais leve e melhor que a de vocês. Então a gente faz isso. Como é que a gente faz? Como é que a gente se mantém na ordem? A gente fica num lugarzinho da gente. Qual que é o lugar? Um lugar de
filho que olha para o que veio antes com muito respeito, honra e agradecimento por tudo o que nos foi dado. Mas Divago, meu pai não me deu nada, minha mãe não me deu nada, não fez nada por mim. Vou lembrar de novo, você está respirando? Se você está respirando, ele já te deu muito. Se você conseguiu estar vivo até hoje, ele te deu muito, porque ele está aí dentro de você. Te dando aquilo que fazia parte dele para você construir a sua vida. Bem, então isso é ordem. Alguém tem alguma pergunta? Todo mundo entendeu? Ô Florescer, como é que é seu nominho? Alessandra. Ei, Alessandra. Tá tudo entendido tudo? Tudo entendido. Muito obrigada. Dona Alcione, tá tudo bem, hein? A dona Francisca tá dormindo, tá dentro do quarto ali, ó, tá tudo apagadinho. Josi, alguma pergunta? Não? A turminha sem vídeo aí, alguém quer levantar a mãozinha e falar alguma coisa? Chivá, alguém pergunta? Eu. Ah. Quanto aos filhos adotivos, eles estão... Eu não sei como é que você chama, nessa mesa, nessa... Como que é tratada essa questão? Filho adotivo, ele entra no pertencimento por vínculo de destino, lembra? Quando alguém salva você, então, por exemplo, quando você tem um filho adotivo ou você é adotiva? Nenhum dos dois. Não, deixa o seu microfone aberto agora, porque aí a gente vai conversando. Não, não. Ah, é só para saber mesmo. É só para saber, é uma curiosidade minha mesmo. Então vamos lá. No meu caso, eu tenho uma dificuldade porque, de me localizar nesse sistema, porque eu com 3 meses eu fui morar com vô e vó, com os meus pais vivos. Então, eu fui e não voltei, voltei com 16 anos para casa dos meus pais. Então, qual é o meu. Minha cadeia de origem. Eu acho que eu fico um pouco perdida nisso aí, mas enfim. Então vamos lá. O seu tá muito fácil. Seus pais são seus pais, seus avós são seus avós. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Você só morou com seus avós. Você não deixou de ser filho de seus pais porque você foi morar com seus avós. Você não deixou de ser filho de seus pais porque seus avós te criaram. Seus avós só te criaram. Porque, por algum motivo que eu não sei qual é, eles foram impossibilitados de te criar. E aí, mas eles não deixaram de ser seus pais por causa disso. Você nasceu da barriga de sua avó? Não. Então, você é filho de sua mãe, entendeu? A sua mãe é filho de sua avó, entendeu? É sua avó materna ou paterna? Paterna. Paterna. Então, você nasceu da barriga da sua mãe, mas... O seu papai que nasceu da barriga da sua avó, entendeu? Então, você não mistura as coisas. Sim. Agora, os seus avós, eles só te criaram. Agora, vamos pegar se fosse... Então, você entendeu? Você não é adotiva dos seus avós. Não. E você não chama sua avó de mãe, porque sua mãe, a sua avó não é sua mãe, a sua avó é sua avó. Sim, eu chamo minha mãe de mãe. Você chama sua avó de mãe? Não. Ah. Chamo avó de vó. Isso. Então tá tudo bem. Você tá no lugar, tá vendo? Você tá no lugar certinho. Entendeu? Sim. Você não tirou, você não mudou a ordem. Entende? O problema é quando você trata. Se você chama sua mãe, a sua avó de mãe, e exclui a sua mãe só porque ela não te criou, aí dá merda. Entende? Porque você tá excluindo a sua mãe do seu sistema. Entende? Em relação ao filho adotivo, agora eu posso explicar por mim. Eu tenho dois pais. Eu tenho o pai que me fez e tenho o pai que eu chamei de pai a vida inteira. Entende? O meu pai que eu chamei de pai a vida inteira, ele não é meu pai biológico. Ele é meu pai de coração. Certo? Então, ele entrou no meu sistema, ele passou a pertencer no meu sistema, porque ele criou um vínculo comigo existencial.
Ou seja, ele salvou a minha vida porque ele me trouxe um pai que eu não conheci o pai biológico. Mas o pai biológico deixou de ser meu pai? Não. Então, é nesse sentido. Então, aí, pra você entender um pouco melhor, é porque eu não sabia do pai biológico. Eu achava que era só o outro, entende? Só que eu senti um buraco gigante aqui. Eu sabia que tinha um trem faltando. Só que tem alguma coisa errada. Entende? E eu ainda brincava assim com a minha mãe. Eu falei, mãe, deixa eu te falar uma coisa. Você traiu meu pai? Porque esse olhinho puxado que eu tenho aqui não é dele, não. Aí, minha mãe dava uma risadinha assim. Você entendeu? A minha alma sentia que estava faltando alguém. Entendeu? Mesmo sem eu saber, eu sentia, eu falei, tem um trem errado aqui. E aí, eu só fui descobrir isso mais tarde, com 40 anos. E aí, quando eu incluí o outro, como eu fiquei preenchido? Porque aí eu trouxe o meu pai biológico para dentro do meu coração. Só que eu não sabia nem que ele existia, entende? Mas eu sentia isso. Então, em relação aos vínculos adotivos, os pais, o que tem que ficar muito claro é pai adotivo é pai adotivo. Ele tem que falar para a criança, falar, olha, nós não somos seus pais biológicos. Você tem outros pais. E se for possível para essa criança que é adotada, ela conhecer os pais, ela ter relações com esses pais, melhor para a relação com os pais adotivos. Se não for possível, porque os pais, ah, sei lá, estão mortos, ou não sabem do destino deles, ou os pais são, sei lá, essa criança foi tirada porque ela foi abandonada, não interessa. Essa criança precisa incluir esses pais biológicos no coração, porque isso vai fazer falta para ela e ela vai ter comportamentos para fazer isso acontecer. E quando isso não acontece, essas crianças elas vão atrás. E se elas não vão atrás em vida, elas vão atrás em morte. Elas têm uma pulsão de morte gigante, porque aquilo está faltando. Então ela tem que ir atrás do que falta. Bem, então, respondi a sua pergunta? Sim, obrigado. De nada. Alguém mais tem pergunta sobre ordem? Acho que integralmente levantou a mão. Acho que ela está querendo perguntar. Você quer perguntar integralmente? Acho que ela dormiu. Tá sem som. Não escutei nada que você falou. Fala, põe mais perto, é que não deu para escutar. Agora sim. Eu levantei a mão quando você perguntou sobre quem compreendia sobre o assunto, sobre o tema. Ficou Ah, tá. levantado aqui. Deixa eu ver se É, tem pode de tirar. tirar. Tirei. Tem alguma pergunta? Não, está fluindo. O assunto está fluindo. Para mim. Então, vamos lá. Então, e o terceiro lei da filosofia sistêmica é a lei do equilíbrio. E a lei do equilíbrio, ela só se aplica a relações onde não existe ordem. Então, a lei do equilíbrio vai existir nas relações de casal ou nas relações profissionais. Então, a mocinha aí do Integralmente Yoga, a Paola, é a minha namorada. Então, entre eu e ela, a relação não é de ordem, é de equilíbrio. Porque ordem eu tenho com meus pais. Agora, com a Paola, eu tenho relação de equilíbrio. E como funciona a lei do equilíbrio? Vocês já ouviram alguém falar assim, ó, é dando que se recebe? Nas relações onde há equilíbrio, tem que ter troca. Então, eu dou um pouquinho para lá, ela dá um pouquinho para cá. Eu dou um pouquinho para lá, ela dá um pouquinho para cá. Então, nas relações de equilíbrio, é assim, ó. Eu faço uma coisa legal para ela, vou lá e faço um cafuné, aí ela vai ter que devolver. Ela vem e me dá um beijinho, entendeu? Aí, sei lá, eu vou lá, pago o almoço, ela vem e, sei lá, faz massagem nas minhas costas.
Tá escutando aí, né? Aí ela vai, paga o almoço, eu vou e compro uma rosa. A relação de troca, ela não tem que ser equivalente, sabe? Tipo assim, ó, eu te dou R$ 50, amanhã você me dá R$ 50. Hoje eu faço almoço, amanhã você faz almoço. Na verdade, a relação de troca é assim, ó, eu faço o melhor de mim por você, você faz o melhor de si para mim. Porque aí na hora que a gente faz essa doação, o outro sente um peso gigante para devolver. Sabe quando você tá em casa assim, ó, aí chega uma visita do nada assim, chega, o seu amigo vem te visitar, aí ele chega assim, trouxe um presente para você, e você fala: "Puta merda". Você já fala assim: "Nossa senhora, o que que eu vou comprar para ele agora?". Já sentiram isso? O trem, na hora que você recebe alguma coisa de alguém, você já sente um trem doido na hora para devolver aquilo, né? É assim. Essas são as relações de equilíbrio. E aí, qual que é o problema nas relações de equilíbrio? Como que você consegue violar o equilíbrio? Quando ele fica desequilibrado. E quando você desequilibra, as relações tendem a acabar. Então, vocês já viram algum assim, vocês já passaram por alguma coisa assim? Tipo assim, vocês amarem uma pessoa, né, seu namorado, seu ex-marido, marido, você amava a pessoa, mas vocês se separaram mesmo se amando. Você conhece alguém assim ou já passou por isso? Pois é, porque as relações não acabam por falta de amor, elas acabam por desequilíbrio. E aí é onde a gente tem que saber equilibrar as relações. Porque a gente tem que equilibrar tanto para as coisas boas, fazendo as coisinhas bonitinhas, para as coisas ruins. Então, eu fui lá e fiz um trem ruim para a Paola. Ela tem que descontar. Ela tem que dar uma descontadinha. Ela tem que fazer um trem que eu vou fazer assim, ai, entendeu? E aí a questão é o seguinte: não é olho por olho, dente por dente, não, entendeu? Eu vou lá e faço um trem ruim para ela, não tem que devolver na mesma moeda, não. É igual para bem, para mal é a mesma coisa. A diferença é, para bem, você sempre faz um pouquinho melhor do que você ganhou. Que aí o outro fica interessado em fazer um pouquinho melhor de novo. Para mal, quando alguém te faz mal, você tem que dar uma descontadinha, mas é uma descontadinha um pouquinho menor. Entendeu? E aí, na hora que você dá essa descontadinha um pouquinho menor, você para ali, o outro vai sentir, e depois você faz o quê? Faz bom de novo. E aí vocês reativam o relacionamento. Mas a relação de equilíbrio é assim: a gente troca. E aí, quando você burla a lei do equilíbrio, quando a relação se desequilibra, ou quando você dá demais, né? Sabe quando você estava também com um relacionamento, aí você termina, e aí você fala assim, ó: "Mas eu fazia tudo, eu dava tudo pelo relacionamento, eu, nossa, eu fazia tudo por ele". É por isso que acabou. Você fazia tudo, você não deixava ele fazer nada, você saiu do lugar de equilíbrio, de iguais, e passou para um lugar mais alto que ele. E sabe quem é que faz tudo pela relação? Sabe quem é que faz tudo por você? Sabe a pessoa fala assim: "Eu faço tudo por você, tudo. Eu vou morrer por você, eu vou te dar tudo que você quer". Sabe quem faz isso tudo? Mãe. Mãe faz tudo pelo filho, né? Pronto, você saiu do lugar de namorado e foi pro lugar de mãe. Aí fudeu, acabou a relação. Entende? Então, nas relações de equilíbrio, você tem que manter equilibrado. Então, tem que dar e receber. Tem que dar e tem que receber. Tem que dar e tem que receber. Alguém quer perguntar alguma coisa? Eu não quero perguntar, não, mas uma vez eu escutei uma coisa interessante, uma pessoa falando assim: "Olha, se você percebe que você está dando muito, passa a dar menos, porque aí o outro se movimenta". Eu achei isso muito interessante, porque às vezes a gente fica na cobrança e não faz nada e fica só falando, lamentando. Então, tipo, ah, tem uma louça ali que ele nunca me ajuda, deixa a louça sem lavar uma hora.
vai perguntar, o que que essa louça está aqui? Aí a pessoa vai lá e se movimenta, porque é. Né? Sai de casa, vai passear. Aí, ó, te dá um outro exemplo. Assim, ó. Seu marido é um folgado, só fica lá sentado, ele só quer que você pegue, põe essa comida, põe um pratinho lá pra ele, vai senta pra assistir o jogo, deixa as vasilhas tudo sujo lá pra você, não faz nada. Aí, Lenta, tem que equilibrar, não tem? Aí você vai e fala assim, ó, a partir de hoje, toda vez que você não levantar e lavar a louça, eu vou lá e vou quebrar um prato. Aí vai fazer assim, aí no primeiro dia que ele deixa a louça sem lavar, você pega o prato e não, já deu um troquinho, né? Ele fala assim, nossa, gente, ficou doida. Aí ele vai achar que foi só uma brincadeirinha. Aí no segundo dia você faz a mesma coisa. E para de lavar as louças. Faz as duas coisas. A partir de hoje eu não lavo mais louça nenhuma. Vou lavar só a minha. Só que se ele não lavar, você vai quebrar outro prato, né? Você vai ver. Com dois, três dias, ele lava os pratos tudo e ainda lava os seus depois. Mas tomara que você não precise ficar quebrando prato, né? Mas se quebrar, não tem problema. Porque tudo na vida que quebra, tudo na vida que a gente perde, tudo na vida que desaparece, que morre, é porque algo novo vai chegar no lugar. A gente não perde nada. A gente só perde aquilo que a gente tem apego. A vida é cíclica. E aí Deus vai assim, ó, vou tirar isso daqui e vou pôr outra coisa aqui. Vou tirar isso daqui e vou pôr outra coisa aqui. Então, toda vez que você acha que você perdeu alguma coisa, é porque vai chegar outra nova no lugar. Né, Paulinha? Linda. Em falar nisso, eu preciso ir dar aula, então vou precisar sair aqui um pouquinho. Gratidão por me permitir fazer parte desse momento. Um beijo em todos e até. Alguém mais tem pergunta? Alguém tem pergunta? Não? Alcione. Fala, Alcione. Não, só vou te perguntar uma coisa. Eu não sei se o problema é meu ou foi a minha mente que criou. Eu sempre achei, a partir de minha mãe e minha amiga, que eu só recebia materialmente. E eu sempre quis receber emocionalmente, com beijo, com abraço, com ternura. E só recebia a parte material. Minha mãe lavava tudo para mim, fazia tudo para mim, de coisas materiais, né? Arrumar casa, cozinhar, porque eu fui de família, trabalhei, tinha que estudar. Então, já eu fiquei sem saber. Hoje, já eu entendi. Sinto carência. Sinto uma carência afetiva enorme. Porque eu recebia muito de meu pai. E da entendi. Minha mãe. Já entendi. Deixa eu te responder, então. É só isso. Então, a culpa é minha de estar Não. vazio. É também. É também. Na verdade, é sim. Aqui, ó. Então, mas deixa eu te explicar, meu bem. Cada pessoa tem um jeito de expressar o modo que ama, tá bom? E as pessoas são diferentes e elas expressam de modos diferentes, tá bom? E aí, você perguntou pra mim, ó, sabe por que você perguntou pra mim? Porque eu já fui assim também. A minha linguagem do amor é toque e palavras de afirmação. Ou seja, eu gosto de pegar, gosto de abraçar. Meus amigos chegam aqui em casa, eu abraço todo mundo. Eu gosto de abraçar, eu gosto de apertar, eu gosto de dar beijo. Entendeu? E por quê? Porque eu não recebi isso muito, não. Porque para minha mãe, o modo da minha mãe amar é atos e serviços. Ou seja, minha mãe gosta de fazer coisas por mim. Então, minha mãe chega aqui, ela não chega aqui e vem me dar um abraço. Ela chega aqui e fala assim, posso lavar a louça? Deixa eu arrumar banheiro. Identificou aí, né? Eu vi. Então, minha mãe chega aqui, ela quer arrumar minha casa inteira. Isso que eu tenho faxineira. Ela quer chegar aqui, ó, ela quer arrumar minha roupa, passar roupa, lavar roupa pra mim, quer fazer comida.
Entendeu? Quer me dar dinheiro? Entendeu? Minha mãe é assim, ó. E aí, antes de eu estudar isso tudo, entender essas coisas, como que as pessoas funcionam, eu também era igual você. Carente de um abracinho, de um cafuné, entendeu? Carente de um cafuné. E aí eu lembro direitinho, no meu aniversário de 39 anos, minha mãe me ligou e falou assim, oi, meu filho. Eu falei, não, ela falou assim, oi, Givago. Eu falei, oi, mãe. Você nem me chamou de filho. Aí ela falou, seu aniversário hoje, né? Eu falei, mãe. Aí ela, me passa sua conta aí que eu vou transferir seu presente. Eu falei, mãe, eu não quero dinheiro não, eu quero um abraço. Tá ótimo. Não preciso de mais nada. Aí ela falou, vou transferir tanto pra você. Eu falei, mãe, eu não quero dinheiro. Qual parte que você não escutou? Eu só quero um abraço. Aí ela falou assim, transferi, tô mandando um comprovante aí, desligou. Pensa, eu fiquei uns 10 minutos chorando de raiva. 39 anos, a criança carente, entendeu? Porque a gente é a nossa criança ferida, ela pode ter 5 anos, ela pode ter 60, tá? Ela chora do mesmo jeito. E aí, você tem que olhar para falar com a criancinha da Alcione, a Cici. Como é que era seu apelido, Alcione, quando você era criancinha? Meu pai não deixava ter apelido, não. Eu queria ser chamada de Cici e ele não deixava. De Cici, não, então tá bom. Não, tá bom. Então, seu pai não deixava, o problema é dele. Você chama ela de Cici. E aí, você tem que olhar para a Cici e falar o seguinte. Ô, Cici. Na verdade, que ó. Eu vou falar aqui e você repete, tá bom? Fala assim, ó. Cici. Cici. Eu sei que você queria receber muito abraço e carinho da sua mamãe. Eu sei que você queria receber muito abraço e carinho da sua mamãe. Mas ela não sabia dar. Ela não sabia dar. Porque mamãe ela achava... Mamãe achava... Porque mamãe achava... Porque mamãe achava... Que era fazendo as coisas por mim... Era fazendo as coisas por mim... Que ela estava me dando todo o amor dela. Ela estava me dando todo o amor dela. E estava. Mamãe ainda é viva? A sua mamãe ainda é viva? Eu não estou te ouvindo, meu bem. Não, é porque minha mãe falava que beijo era traição. E Judas traiu Jesus por um beijo. Então ela não deixava a gente beijar. Esquece tudo que sua mãe falava, tá bom? Pois é, agora eu já aprendi com você. Ela dava o melhor que ela tinha. Realmente, né? Mamãe ainda é viva ou já faleceu? Não, ela faleceu em 90. Eu estou com 81 anos, 7 meses. Ah, e ainda estou criança. Mas, aqui, minha filha... mas mamãe ainda está aqui, ó. Então. Tá, tá. Sabe que você faz? Você faz assim, ó. Vou te dar uma dica. Você fecha o olhinho, faz assim, ó. Isso. Porque mamãe tá aí dentro de você. Então é só fechar o olhinho e se fazer o cafuné que você sempre quis que ela te dê. Que ela te desse. Porque ela tá aí. Tá bom? E aí, ó, é isso que eu ia te falar. A minha mamãe ainda tá viva. E ela ainda... ela continua sem saber dar os cafuné. Entendeu? E aí, o que eu faço hoje? Como eu sei que ela não dá, eu vou lá na casa dela almoçar com ela. Aí ela chega. Ah, meu filho, deixa eu fazer comida pra você. Deixa eu fazer isso. Eu falo, mãe, vem cá, senta aqui. Aí eu ponho a bunda dela no sofá assim, ó. Deita a cabeça no colo dela, pego a mão dela e faço assim, ó. Faz cafuné aí. Entendeu?
Então, a minha mamãe ainda está aqui pertinho de mim para eu poder tomar isso dela. Quando não está mais, a gente se dá o que eles não podem dar mais. Ela está no meu sonho ainda. Isso, então, Isso. ó, na hora que você deitar na cama hoje, aqui, ó, na hora que você deitar na cama hoje para dormir, você deita, fecha o olhinho, imagina a mamãe do seu ladinho, põe a mão na cabecinha assim, ó, e faz o cafuné que você sempre quis. Porque ela vai estar aí do seu ladinho te dando. Viu? Então, meninos, para finalizar as leis da filosofia sistêmica, para resumir tudo, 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 tudo da filosofia sistêmica, é simples. É assim, ó. Se vocês conseguirem olhar para os pais de vocês sem nenhum tipo de julgamento, exigência e crítica, vocês vão ter uma vida mais leve. E não só para os pais de vocês, mas para todas as pessoas do planeta. Olhar para essas pessoas como que elas têm o mesmo destino válido que você tem. Que elas são seres humanos lindos, imperfeitos, assim como tu, que faz bobagem. Cada um está no processo evolutivo e de autoconhecimento, cada um num tempo, cada um num lugar, e que olhar para as pessoas com compaixão, com empatia e com amor. Então é isso. Eu acho que eu terminei. Alguém tem mais perguntas? Antoninho, tem pergunta aí? Estou aqui, meu querido Givan. Estou paralelamente aqui, ouvindo tudo, participando. Achei muito interessante esse resumo que você trouxe aí no final, né? Para a gente. A gente está tendo muitos barulhos aqui hoje, natural. É, eu sei que você está com duas janelas abertas aí, que já começou a outra. É, não, e meu vizinho resolveu fazer uma obra hoje aqui com serralheria. É tipo isso, assim, isso acontece, você sabe. Mas, enfim, eu quero te agradecer, em primeiro lugar, pela disponibilidade, por tudo que você está fazendo, né? Pela sua entrega. E eu estou convidando as pessoas também, quem está aqui, quem quiser continuar dentro do Expresso, ir para outra sala, né? A Dani está palestrando lá agora. E eu vou passar a palavra para você, meu querido irmão, para você poder finalizar e agradecer com a turma aí, tá bom? Gratidão. Tá bom. Oi, Orion, seu lindão. Bem-vindo, você ter chegado aí. Oi, gente, então. Obrigado por esse tempo que vocês disponibilizaram para mim, para me ouvir. Fico muito grato, viu? Se vocês quiserem vir conhecer o Givananda, é só me adicionar aí no Instagram, do Givago ou do Givananda, tá bom? Se vocês virem conhecer o espaço de terapia, vai ser um prazer recebê-los aqui. Vem tomar um café comigo. E estou à disposição de vocês para qualquer coisa, tá bom? E ó, dona Alcione, hein? Eu quero que a senhora me mande uma mensagem para me falar do cafuné hoje à noite, hein? Ah, vou fazer. Gratidão, gratidão. Chegar. É isso aí. Gratidão, Givago, mais uma vez, gratidão a todos vocês.